Jornal do SBT, segunda edição, oferecimento CID Informática, 15 anos de Brasil. Perfil, oferecimento Brahma Chopp, pensou cerveja, pediu Brahma, a cerveja número 1. E Vectra, uma nova categoria. Vectra, é você. Terça-feira, mais um perfil para vocês. Uma super boa noite e, mais uma vez, nós estamos aqui para mostrar para vocês programas inéditos ainda. Estamos aqui com uma série de programas inéditos. Provavelmente, no comecinho de janeiro, a gente começa a colocar aqui os melhores momentos, porque eu também mereço umas férias, senão eu vou pifar aqui.